agonizar em A catedral ecuânime do meu sonho aparece na palha do céu risonho toda branca de sol. E o sino canta em um grupo de respostas. Pobre Afonso! Pobre Afonso! O aço glorioso segue eterna estrada. Uma áurea seta de sentir em cada efulgente raio de luz. E a catedral ecuânime do meu sonho, onde meus olhos tão cansados põem, recebe a bênção de Jesus. E o sino clama em lúgubres respostas. Pobre Afonso! Pobre Afonso! Por entre lírios e lilas, desta tarde esquiva, a amargurada prece põe seu luz a rezar. A catedral é bonita do meu sonho, aparece na paz do tristonho, toda branca de luar. E o sino chora e luz lhes responde. Pobre Afonso! Pobre Afonso! E o céu é tudo trevas, o vento uiva do relâmpago, a cabreira e a buiva vem açoitar o rosto meu. E a catedral é bonita de meu sonho, aparece na paz do céu tristonho, como o astro que já morreu. E o sino geme em lúgubres responsos. Pobre Afonso!